Boa noite, pessoal. Daniel da Folha Multimídia aqui mais uma vez, mais um serviço finalizado. Se buscar aqui que o dono dele usa só para passear, lá pro fundo, que começou tudo lá, né? E tirou o armário com a multimídia, o DVD, na época, 2008, que era original, era aqui. Removeu, passou pra frente. Já tem o trabalho aqui do Riverbus, né? Umas mesas de jogos, uma poltrona leite, outra mesa de jogos. O dono quis uma pequena TV aqui pra curtir um filme, colocar um Play 4 e fazer os jogos. O carro é bem espaçado de um banco para o outro, né? Tem bastante espaço. A gente colocou o armário aqui com uma Smart Media. Dá pra perceber que é um pouquinho flamenguista, né? A gente fez essa homenagem aí. E removeu todo o som original, que é um som ambiente, e fez um som bem mais moderno, com 6 caixinhas aí, kit 2 vias Bravox, amplificador Sound Digital. Agora dá pra curtir um pouquinho. Qualidade, potência. Agora dá pra curtir aqui, quase uma balada, né? Até mais, semana que vem tem mais serviço novo aí, tem mais vídeo novo aí. Valeu!